aí, vou tirar foto. Pera aí, para aí. Aí. Não tá. Vai lá. Não, mas tá longe, ó. Chega mais perto. Aí. Chega mais perto, chega. Chega aqui, ó. Chega os 5 aqui, vá. A equipe tá agora só 6, aliás. Só você, sabe, né? Foi. Vai lá, alinhados. Peraí, peraí. Aí, aí. Sorriu. Passaram perfume? Fica bonito na foto. Uma foto só. Isso é trek? Aquela outra vez foi de caminho, não lembro. É trek? Não, o trek não. Não, então, é.